Vou botar na net, vai. Tá no YouTube, ali, ó. Dona Man. Rosenberg, o cozinheiro. Olha pro Rosenberg. Olha pra cá, olha pra cá, pô. Aquele é Cordona Man. Esse aqui é Cleito Bolado. Cleito Bolado. Zé Branco. Tainá, Brandão. Tainá. Tainá. Essa aqui é minha mãe. Não. Eu bonitão. Você não tá doido, Rafa? Você tá aí na internet? Esse é o Berg! Vai, Lugar. O menino do churrasco! Esse é o Berg! O menino do churrasco! Ei, esse é. Alex. Esse é o Lucas! O menino do lixo! E o Gilberto, 5 anos.